Presidente do Parlamento Nacional, Maria Fernanda Laia Teten, feito da Huluk nebe retam confiança ho de sai Presidente do Parlamento Nacional nem, a nessam passo ida a tu hakbit feito sir hotu, mas be precisamos contribuição no apoio ho si parte hotu, ho de bela ajuda funcionamento serviço. Eu apela, ba apoio tamba pela primeira vez em Timor-Leste, feito ida sai Presidente do Parlamento. E ao Rasik, ao confirma e declara o Rimosia, senhor presidente de hoje, lamento ser presidente do Parlamento, a primeira experiência, e com certeza que a área de diplomacia ao conta o apoio, o briefing, o seu, sua excelência presidente da República, para Itala-Bela Halo-Sala, Bahia-Itaba, e a Raizelo, que a votação, por exemplo, e a Estados Unidos, e a não ia fato em ser nem preciso apoio do FOBA Laos para presidente da mas bem, os deputados que compõem o grupo será que a tuba rola parte em Batamba e assuntos para que ita tem que aprender com instituições do Estado Sircelo. Fernanda Lahectuir, feito barak mak iha capacidade, mas bem será o que reta na oportunidade de Hanesan, onde bele lidera e instituição Sira, também feito Sira precisa preparar an, onde rola parte e processo de desenvolvimento. Desafio para feto sira e afeto selo que matene que liu hao mas bela e a oportunidade hao até teu na parlamento loron hira liu ba e hao não em lei for dala mas bem agora como é que feto prepara ou ajuda a preparar an com certeza que e a processo de centralização e a liderança sucos ou aldeias com certeza serviço todo antebes ba feto tamba e taninha lisan é patriarcal, nebe mane maka domina feto lae, tamane maka depende ba inang amang, ou insa foi educação ba nyo an feto ou an mane hanesang, per nia bele e leva nia conhecimento. Claro que lei fodalang número, mas be qualidade, qualificação feto na rasik, nia tem que ia per hudo bele e a competência de usufrui, ni nia papel hanesang presidente, ou ministro, ou chefe do suco, ou qualquer outra posição no bem feto, bela concorre ba. Finalmente, para ter o senhor TROPD, propõe Maria Fernanda Lai, ba presidente do Parlamento Nacional, ba período Tinarinrua Rua Nulo Sintolo, Torinrua Rua Nulo Rasingualo, no senhor T, submete carta para mesa Parlamento Nacional, onde decide lidera órgão soberano da rua, no ba legislatura da NEN. Deputado Sira, legislatura da NEN, simu posse no juramento e reloron do anulo resingrua fulanzinho NEN, no deputada Maria Fernanda Lai, russi bancada SNRT, eleita ba presidente do Parlamento Nacional, ho voto a favor hat nulo resin lima, contra zero abstenção sa nulo resin sia, no branco ida. João Bosco Dias, Agostinho da Costa, GMN.